torceu contra, um beijo pra você. Nem sei o que tá acontecendo aqui, ó. Pega você filmando, ó. Caralho, mano, eu nem sabia, galera. Ó, ganhei o prêmio aqui de gol mais bonito. O que você falou de mim? Você deitou, foi bem demais. Não, fala aí. Só quer brigar, pô? Não, mas... Hã? Tá de sacanagem, só quer brigar, pô.